Olá, está começando o Fevale no Ar. Nessa semana, vamos mostrar a abertura do Startup Teams, o seminário de enfermagem, uma palestra promovida pelo DA da Medicina, o Gamepad 2019, o Simpósio Sul-Brasileiro de Processamento do Pescado e como foi o bate-papo do reitor com os atletas aqui da instituição. O Fevale no Ar começa agora. A abertura do Startup Teams foi lançada no Fevale Tech Park em Campo Bom. Confira! Cerca de 60 alunos da rede pública de Campo Bom estão mais perto do empreendedorismo e da inovação. Eles começaram uma imersão na segunda edição do Startup Teams, com o objetivo de despertar atitudes empreendedoras, tanto na vida pessoal quanto na futura vida profissional. A Fevale promoveu o 7º Seminário de Enfermagem. Com o tema Desafios do Controle de Infecções nos Serviços de Saúde, o seminário tem o objetivo de proporcionar aos estudantes e profissionais da área a atualização científica sobre o controle de infecções, além de discutir os temas mais relevantes sobre o assunto. A Fevale promoveu o Simpósio Sul-Brasileiro Estratégias de Sustentabilidade no Processamento de Pescado. O simpósio reuniu a cadeia produtiva do setor de pescado gaúcho. A abertura oficial contou com uma saudação às autoridades presentes. Mesas redondas e grupos temáticos foram formados para falar sobre segurança alimentar, emprego e desenvolvimento econômico, com o propósito de levantar estratégias para as áreas. O objetivo do simpósio foi, a partir de toda a discussão que a gente teve no projeto Rosoma, que já dura 2 anos, foi ter um entrosamento maior aí com a cadeia produtiva, com os produtores, com as empresas, com a cadeia do frio. Em uma das palestras do evento, Olaf trouxe as experiências da marca Rosoma, falando sobre potenciais de produtos para o mercado consumidor de enlatados. I try to make a resume on our conclusions of this project. Eu tentei mostrar um resumo das conclusões desse projeto, e a principal conclusão é que existe uma demanda para os produtos que estamos produzindo. Como enlatar, congelar os peixes, somos especialistas na automatização desses processos. Percebemos também que todas essas tecnologias são uma demanda das empresas daqui. Também foi discutido maneiras de processar o pescado da melhor forma possível, aproveitando o produto e pensando em sustentabilidade. A ideia que eu trouxe hoje aqui para esse simpósio foi a unidade de beneficiamento móvel de pescado, que é um projeto da Embrapa Pesca e Aquicultura, que objetivou validar essa estrutura microbiologicamente, ou seja, a gente tentou mostrar que é possível sim processar um pescado e consumi-lo dentro das condições higiênicas aceitáveis, que são indicadas na legislação. Vamos para o nosso intervalo. Não saia daí, a gente volta já.